Agora é comigo! Renato Rios Neto, hora do jornalismo policial raiz, 110% de disposição, show no tela, sai pra lá, aqui não, é hora do quê? Da casa cair! Sossega o seu dedinho nervoso, sossega o seu dedinho nervoso e guarda esse controle remoto, pelo amor de Deus, porque o Alterosa Alerta está quente pelando! A casa caiu em Betim, hein? Engraxou o bigode. Dois camaradas fizeram um sequestro relâmpago, tomaram de refém a vítima, saíram tacando terror, queriam limpar a conta bancária desse professor universitário, mas não teve jeito não. A casa caiu. A Sagaz Repórter Larissa Pimenta conta todos os detalhes pra você. Foi pouco mais de uma hora refém dos bandidos. Momentos que a vítima descreve como de terror. Tava voltando do trabalho e aí eu parei no sinal de trânsito aqui no centro. Tava fechado. E aí eu parei. Quando eu parei, eles vieram. Um com um revólver na frente, no para-brisa do carro, e o outro tentando abrir a porta. E aí, claro, eu abri, né, que o outro tava batendo. E aí eles me jogaram no banco de trás. E aí começaram a andar comigo aí pela cidade, pelos bairros aí, não sei nem por onde passou. Tremenda pressão psicológica, falando da minha família, da minha filha, e que se eu fizesse qualquer coisa que ele ia arrebentar minha cabeça. Muito ruim. A vítima foi abordada em um sinal na Avenida Amazonas, aqui em Betim. Os dois criminosos entraram no veículo, um deles assumiu a direção do carro. Eles pararam nesta farmácia, onde um dos bandidos desceu com a vítima, que fez um saco de R$300. Neste momento, coincidentemente, a polícia militar chegou no local e a vítima pediu socorro. Paramos a viatura, um senhor saiu gritando por socorro lá de dentro da drogaria, alegando que estava sendo vítima de roubo. E um homem que o acompanhava, ao perceber a presença policial, ele evadiu com um volume na cintura, saiu pulando por todas as residências próximas ao local ali. E nesse momento, saiu um outro indivíduo, dentro de um veículo Fiat Uno de cor vermelha, estava próximo ao local e retirou da cintura uma réplica de pistola, atirou ao chão e tentou evadir, mas foi alcançado e contido. O bandido que entrou na farmácia com a vítima conseguiu escapar, mas já foi identificado. Este que estava no carro não teve a mesma sorte. Ambos têm passagens pela polícia. Será passado para a Polícia Civil, que dará prosseguimento às investigações e com certeza efetuará a prisão dele nos próximos dias ou até mesmo nas próximas horas. Com um dos torturadores à solta, a vítima ainda está mais assustada e preocupada. Espera que a prisão dos assaltantes seja feita em breve. A situação nos deixa extremamente impotentes, né? A sensação de impotência talvez seja a pior das sensações naquele momento. E vai passar, né? Mas o medo, claro. Eu tive medo de vir para cá agora, eu tenho medo de voltar para minha casa, eu tenho medo de andar de carro. Mas a vida tem que seguir. Parabéns aos militares do GEPAR, do 66º Batalhão. Fizeram a casa cair. Até o Correia tá mandando um salve aqui, eu também. Por quê? Deram a resposta rápida. Ninguém me contou, não. Eu já fui vítima de sequência relâmpago. É uma sensação terrível. Você já foi vítima, Renato? Já fui vítima, cara. Eu achava que isso nem existia mais. Hoje tem Pix, tem golpe no WhatsApp, golpe pra todo lado na internet. Eu achei que sequestro relâmpago já não fazia mais parte dos nossos dias e de ocorrências. Há quanto tempo você foi sequestrado, Renato? Faz uns, já mais de 15 anos. Eu nem era repórter policial ainda. Mas levaram muito? Hã? Levaram muita grana? Ah, eu não tinha nada, né, Thiago? Era isso que eu perguntava. Não tinha nada. Deu um bote errado, hein, bandidão? Os bandidões deram um bote errado. Mas ali eu vi, né, ali... A sensação é a pior do mundo, né, Renato? É a sensação de impotência que a vítima relatou. Foi o que eu passei, porque a sua vida está na mão de calango. A sua vida está na mão desses pilas ordinários. Que não tem nada a perder, né? É, porque quando a casa cai, eles estão aqui no Alterosa Alerta, no Itatiaia Patrulha, eles são bonzinhos. Ô, doutor, não fiz não, não fui eu não, doutor. Eles estão forjando para mim. Mas na hora que eles estão com a peça na mão, é coronhada na cabeça, é terror psicológico, é tortura psicológica e física. Então, por isso, eu não tenho dó, não. A casa caiu e o outro aí... Fica esperto, xará. Fica esperto, que a sua batata tá assando. A casa vai cair, viu?
E a Etel Correia é a musa do Gepar de Betim. É, um abraço para todo mundo do Gepar. Nossa referência. É, nossa referência.